Boa tarde a todos. Sou a Anny, sou da Secretaria do Verde. E como a Cássia Alexandre comentou, na semana passada o prefeito autorizou a celebração do termo de cooperação entre a Prefeitura, por meio da Secretaria de Meio Ambiente, e a Fundação SOS Mata Atlântica. O porquê então dessa assinatura, vou comentar um pouquinho sobre isso e o que esse termo ele tem a ver principalmente com vocês, né? Eu acho que vocês devem, eu espero que vocês estejam acompanhando o Plano Municipal do Verde. Ele está disponível já na nossa página, não está pronto, né? A gente está na fase de diagnóstico. E o Plano Municipal do Verde, ele tem como objetivo, alguns de vocês talvez tenham participado de alguma consulta, alguma oficina participativa ou da consulta pública. E aí, então, talvez fique mais familiar. Mas é o seguinte, tá? O Plano Municipal do Verde, ele tem como objetivo assegurar a qualidade, quantidade e distribuição das áreas verdes do município, garantindo as funções sociais e ecológicas, visando a melhoria dos ecossistemas e qualidade de vida da população de Campinas. Então, esse plano municipal, ele está dividido em três eixos. Um, em que a gente trabalha principalmente as questões ambientais, então a gente faz um diagnóstico, levanta toda a característica, né, faz uma caracterização, vê o quanto a gente tem de vegetação no município, a situação desses fragmentos. Trabalha então principalmente com essa eixo natural. Um eixo institucional, onde a gente está levantando as demandas institucionais mesmo, então entre as pastas, entre as secretarias, de forma que a gente consiga fazer uma... a gente tenha, né, um compromisso interinstitucional, que a gente vê aí algumas falhas, enfim, para a gente ajustar isso e melhorar a gestão das áreas verdes do município. E por fim, então, a gente articula todos esses, né, articula os dois eixos na hora de pensar num prognóstico, né, e também de desenhar aí quais são os programas e os projetos para né, a gestão das áreas verdes de Campinas. E aí, então, assim como o Plano Municipal de Recursos Hídricos e de Educação Ambiental, que também estão sendo elaborados nesse momento lá pela Secretaria, né, junto com diversas outras pastas da Prefeitura, eles seguem um planejamento. A gente já passou por essa fase. O material que seria aquele que está em orientação, que é um material que onde tem a metodologia do nosso plano, as diretrizes, né, para guiar como a gente está elaborando, já está publicado desde março no site. A fase de diagnóstico, ela teve um levantamento técnico e social. A gente fez já 6 oficinas participativas. Uma, inclusive, foi específica para as várias instituições de pesquisa técnica e conselhos municipais, inclusive o CONDEMA. E uma consulta pública que foi realizada no dia 28 de abril. O material desse diagnóstico preliminar, ele ficou disponível desde o dia 29 de abril até o dia 15, ele ainda está no site, mas até dia 15 a gente ainda estava recebendo sugestões, contribuições. A gente pretende na semana que vem já publicar o diagnóstico final. E agora a gente entra numa fase de prognóstico, onde a gente vai desenhar cenários para a gestão das áreas verdes, um cenário tanto do que a gente, onde faltam áreas verdes, que diretrizes a gente precisa pensar para elas, bem como também de um cenário institucional, dos ajustes que a gente precisa fazer. E nesse momento a gente ainda tem uma consulta pública da fase de prognóstico e mais uma oficina que vai ser específica com o CONDEMA e provavelmente também com o GEAP, os conselhos, né, ambientais municipais. E aí, por fim, a gente arremata tudo nos programas e tem uma audiência pública. E aí a gente finalizou esse diagnóstico e esse é um cenário da nossa situação, né, da vegetação natural, e sendo que 50% do nosso município, da vegetação natural, na verdade, ela é de Mata Atlântica, né, principalmente da floresta estacional semidecidual. O que nos leva, então, a agregar, junto ao Plano Municipal do Verde, o Plano Municipal de Conservação e Recuperação da Mata Atlântica. Não sei se vocês já ouviram falar do PMMA. Alguém já ouviu falar desse plano? Ele é específico, então, para a Mata Atlântica. Ele veio junto com a Lei Federal 11.428 de 2006, que é a legislação que dispõe sobre a utilização e proteção da vegetação nativa do bioma Mata Atlântica.
E nessa lei, no artigo 38, estabelece que os municípios que possuírem o PMMA, eles poderão ser beneficiados com recursos do Fundo de Restauração do Bioma Mata Atlântica. Então a gente tem muito interesse em elaborar esse plano, embora o fundo ainda não esteja regulamentado. Né? Eles já estão trabalhando para isso, mas a gente já tem que se preparar para estar pronto para eliminar. E como a gente já está fazendo o plano verde, então todas as diretrizes que são necessárias, né, conforme a lei estabelece, a gente já vai incorporar no plano municipal do verde. E aí, onde entra então a Fundação SOS Mata Atlântica? Eles já têm, já estão trabalhando com diversos municípios, capacitando técnicos, fazendo oficinas, divulgando cursos, enfim, trabalhando fortemente junto aos PMMAs. O projeto deles teve início com a mobilização e capacitação para a elaboração dos planos municipais e utilizou recursos do projeto Proteção da Mata Atlântica 2, que foi cofinanciado pela República Federal da Alemanha. Eles já fizeram nos anos de 2012 e 2013, então eles já estão há bastante tempo preparando diversos municípios, fizeram mobilizações, capacitações em 4 estados do Sudeste, elaboração de um site, tem um site que vocês podem acessar, mais para frente acho que eu disponibilizei eles, que vocês já podem conhecer como as principais diretrizes, o que a SOS tem feito e como funciona, né, o que os planos precisam ter. Além disso, eles disponibilizaram um curso online, 2 técnicos nossos fizeram inclusive presencial, né, André? Então já participaram da capacitação feita pela SOS. E eles em 2014 então criaram esse programa de fomento aos planos municipais para dar continuidade ao projeto. E aí é onde a gente vai se encaixar. Então esse programa de fomento, ele contribui para o fortalecimento da gestão ambiental local participativa e a efetivação da Lei da Mata Atlântica. Eles têm atuado no fomento, né, dos planos, apoio e monitoramento da implantação, então posterior, né, à execução do plano, eles têm acompanhado, fazendo eventos de mobilização. Então criaram essa página do site, que é o www.pmma.etc.br. Tem ajudado os municípios na caracterização ambiental por percepção, feito articulações institucionais entre os municípios, com o governo estadual e federal, parcerias inclusive com o Ministério Público. Em alguns casos eles têm feito, efetivado alguns apoios junto também aos consórcios municipais, as capacitações e ajudam fortemente na divulgação dos planos. E aí então, a gente vai se aproveitar de todo esse conhecimento que a SOS, né, da atuação que ele já tem, vem fazendo junto aos planos municipais, para ajudar a gente na elaboração do nosso. Então é um termo de cooperação entre a prefeitura, por meio da secretaria, e a Fundação SOS. Não tem repasse de recursos, é um termo de cooperação técnica. Então é uma troca de conhecimento mesmo, a gente passar as nossas experiências e eles para a gente. E aí o termo ele abrange então a revisão e validação do nosso plano. Então o material que a gente tem, está criando, né, desenvolvendo, a gente passa para eles e eles fazem uma revisão, umas sugestões, ver se a gente está enquadrado no que a Lei da Mata Atlântica exige. E vão ajudar a gente na participação social. Primeiro por quê? Eles acreditam que os conselhos são fundamentais aí no processo de criação desses planos. E um outro motivo é que o plano da Mata Atlântica, para ele poder receber os recursos posteriormente, ele tem que ser aprovado pelo Conselho Municipal de Meio Ambiente. Então vocês têm um papel fundamental aí tanto na elaboração, né, quanto depois na aprovação do plano. Então vocês vão ter que validar esse material. Então, ressalta a importância de vocês ajudarem a gente, contribuírem, participarem. E aí, a SOS vai fazer, então, provavelmente em julho, a gente já vai fechar uma data, vai ser, acho que, numa reunião extraordinária, uma oficina com vocês para trabalhar o Plano Municipal da Mata Atlântica. Depois eles vão ajudar a gente na divulgação e comunicação, e como eu disse, eles já ajudaram também na capacitação técnica. O pessoal da SOS já me mandou um pouquinho sobre o que vai ser essa oficina. Primeiro eles vão trabalhar com vocês
É a questão de percepção, então como vocês enxergam o meio ambiente, enfim, e também ajuda a gente agora na fase de prognóstico e da visão de futuro. Como a gente já venceu essa fase de diagnóstico, a gente precisa que vocês ajudem a gente a pensar daqui para frente o que a gente quer para as nossas áreas verdes. É, então, essa, essa oficina, ela vai trabalhar a sensibilização sobre as influências ambientais para a qualidade de vida, pensando sobre o cenário local que a gente tem hoje, um diagnóstico de percepção social sobre as questões ambientais e o estímulo à mobilização da cidadania, que seria entender quais são os caminhos mais claros para a gente atender as demandas que vocês nos levantam todos os dias, especificamente no caso das áreas verdes e dos nossos fragmentos de Mata Atlântica. É, tem um questionário que vai ser aplicado, que envolve 8 temas: qualidade do ar, ambiente urbano, qualidade da água, um pouco mais amplo do que só as áreas verdes. Envolve também gestão de resíduos, territórios, consumo sustentável, informações ambientais e a questão da participação social. É, e aí, como eu disse, então, essa oficina provavelmente vai ser em julho, a gente fecha uma data depois com vocês para essa reunião extraordinária. E lembrando que o material todo do plano está lá para vocês já irem conhecendo, para poder facilitar, vocês estarem mais preparados também depois para essa oficina e a gente aproveitar essas oportunidades. Obrigada.